O programa a seguir é livre para todos os públicos. Toda manhã, oferecimento Unimed Nova Friburgo. Atenção ao calendário de vacinação. Esse é o plano. Friburgo Shopping, perfeito para você. Muitas novidades te esperam aqui. E Nova Mix Food Service, um mundo de oportunidades. Abrindo a nossa primavera aqui no Toda Manhã. E seja bem-vindo assim, dessa forma especial, gostosa, sempre deixando você aí do outro lado também mais feliz. Então chega mais e toma aquele cafezinho, porque eu vou mostrar uma foto para você agora, que mostra a cara da primavera de Nova Friburgo. Olha que coisa mais linda! Essa foto
é da Ana Paula Mendes. Eu vi no Facebook dela hoje pela manhã e fiquei encantada. Ana Paula adora fotografar também a nossa cidade. Ela mora também num lugar aí privilegiado, pertinho de mim ali. E a gente tem mais ou menos essa mesma visão. Só que ela conseguiu pela manhã capturar aí esse arco-íris maravilhoso por cima do Chapéu da Bruxa, ali no Cônego, né? Chapéu da Bruxa um pouco mais acima, lá no Cascatinha. E olha só que imagem bonita, trazendo aí os ventos de primavera, não é mesmo? E que ventos! Defesa Civil deu alerta, né, de ventos fortes durante todo esse período, até hoje, né, no caso, que hoje ia diminuir um pouquinho, ia começar a diminuir. A primavera trouxe temperaturas bem mais baixas. Ontem no meu celular eu estava aí com 30 graus, 31 graus, e hoje já está aí 15. E parece que a mínima vai ser de 6 graus, olha só que loucura. Os ventos frios, né, que atingiram também ontem boa parte da região sudeste do Brasil, aqui São Paulo, Minas, Espírito Santo, Rio de Janeiro. Todo mundo viu, né, aquela ventania do Cristo Redentor ontem, o rapaz tentando descer ali nas escadarias do Cristo Redentor, sendo quase que levado mesmo pelo vento. Ventos que trouxeram aí a nossa primavera. 22 de setembro de 2021 começa oficialmente a nova estação, primavera, e a gente já pensa logo no verão. Tendo assim a notícia de que não vai chover muito, né? A gente está com essa preocupação porque a gente está sofrendo aí uma crise hídrica no nosso país, de uma forma geral, tempo seco, né? Assolando aí o país inteiro, muitas queimadas, Brasilzão afora, nossa querida Amazônia pegando fogo, Pantanal, Mato Grosso. E isso traz, né? O que isso influencia? Está lá na Amazônia. Os ventos vêm, né? Os ventos chegam. E antes da gente abraçar a floresta, antes da gente pensar, né, nesse bioma todo, nessa situação toda, nesse desgaste todo que ela vem sofrendo, vamos começar com pequenas coisas na nossa casa, com a nossa família, com a nossa rua, com o nosso bairro. Pequenos atos que a gente pode seguir que vão, talvez, trazer uma certa melhoria para a gente. Então, começamos esse início de primavera com música, com paz no coração e também pensando no que podemos fazer para melhorar. Dizem que a primavera, né, começa também a trazer uma mudança no nosso interior, né? A gente vai florir junto com os maracás que estão aí maravilhosos, os ipês cada vez mais bonitos. Isso tudo a gente vai renovando a esperança, renovando a fé em Deus, renovando a fé no homem, né? A fé na humanidade que a gente precisa tanto. Então vamos começar essa primavera desse jeitinho especial, trazendo também bons ventos para o nosso interior. Pablo conseguiu baixar aquele vídeo? Eu não tenho certeza, sim ou não. Pode? Então, olha só, esse eu fiz lá de casa, esse vídeo com a ventania de ontem. Pode aumentar aí o som um pouquinho, se der para mostrar o som. O som tá mostrando aí, a gente está conseguindo escutar a ventania, a ventania chegando mesmo, né? Trazendo aí aquelas nuvens. De repente o céu ficou completamente tomado, o sol ali inibido e os ventos trazendo aí um pouco de frio. E de repente o tempo mudou ontem, né? A gente teve aí alguns percalços na cidade, com queda de árvores, muitos galhos, muitas pessoas, até no próprio quintal, né, de casa, teve problema com queda de muitos galhos, muitas folhas. Nada até agora, né, que trouxe assim nenhum tipo de problema sério. A Defesa Civil está fazendo aí uma ronda pela cidade, a TV Zoom está indo também
para ver os pontos, né, mais complicados. Me parece que ontem na RJ-142 teve queda de árvore, mas também não feriu ninguém. É o mais importante, né? É, sempre lembrando, se você mora em local de risco, sempre tome cuidado. É, ventania pode trazer destelhamento aí das casas, pode realmente cair, né, essa coisa da queda das árvores, mas no máximo, né, a gente precisa buscar sempre o abrigo certo para que a gente não tenha problemas. Então seja bem-vindo, nosso Toda Manhã está começando, estamos ao vivo pela TV Zoom, canal 10 da Speed Fiber, estamos ao vivo pelo nosso portal de notícias, tvzoom.com.br, ao vivo também pelo nosso aplicativo, já baixou? Não? Gratuito no seu celular, basta ter internet e levar a TV Zoom para onde você estiver. E também estamos ao vivo pelo Instagram da Loja Nova Mix, loja.novamix, você todas as segundas e quartas-feiras pode assistir também a gente com uma receita, com novidades, com dicas especiais, que tudo que a Nova Mix tem para você, que oferece a você para empreender, para fazer para a família, para ter coisas gostosas em casa, você pode contar com a Nova Mix. Sem falar nos cursos, né, que a Nova Mix também proporciona. E vem aí também, através do Instituto Gastronômico Nova Mix, cursos para você aprender. Aprender a empreender, aprender a fazer coisas bem legais para você vender, aprender as técnicas certas para você saber como você pode fazer isso de uma maneira muito mais fácil, especial e com ficha técnica, né? Sabendo como você pode trabalhar os custos, isso é muito importante. Em breve a gente vai estar lançando aí esses cursos maravilhosos e você pode contar também nessa área com a Nova Mix. A Nova Mix, ela pensa em tudo, né? Pensa em você ter os produtos, mas pensa também em você saber utilizá-los. Então, fique de olho, porque muitas oficinas acontecem também lá na Cozinha do Prado, né? na loja Nova Mix do Prado, e agora, através da internet, você vai poder ter cursos disponíveis e aproveitar. E é claro que está chegando São Cosme e São Damião, então a gente vai fazer sim sacolinha, só que uma sacolinha diferente. O tradicional, né, do Cosme e Damião é sempre o pé de moleque, o doce de amendoim, doce de abóbora, que eu adoro esse docinho, adoro simplesmente esse docinho de abóbora. Deixa eu mostrar aqui, ó, esse é o que eu mais gosto, viu, gente? Aí tem suspirinho, Maria Mole, naquelas sacolinhas que a gente adora receber uma, não é mesmo? A criançada fica doida em dia de São Cosme e São Damião, que vai ser na próxima segunda-feira, né? Dia 27. Aí eu trouxe uns doces também que tá caindo no paladar da garotada, né? O marshmallow branquinho, marshmallow colorido, recheado, marshmallow em formato de coração, borboleta, tudo que você possa imaginar. Trouxe jujuba também, jujubinha colorida, essa jujubinha aqui, você pode, né, ter essa em tubinho ou você pode comprar o pacote, vai depender da quantidade que você vai usar. Você pode fazer para a família, né? Ou pode fazer realmente para fazer a doação. Então, assim, a dica hoje aqui no nosso Toda Manhã é você usar um pouquinho mais a criatividade. Até mesmo se você vai fazer pouquinho, você pode pincelar, né? Um toque de gostosuras com uma embalagem também bem interessante. Outras balinhas que fazem um sucesso com a garotada, e você acha tudo isso lá na Nova Mix, são as Fini, né? Essa Fini tá assim, caindo mesmo no gosto da galera. E não é só garotada não, tá? Os marmanjos também adoram. Aqui tem dentadura que a gente vai usar no Halloween. Tem bananinha, eu adoro essa bananinha. Essas
Essas balinhas, elas têm um toquezinho ácido, né? Bem gostoso, chega a dar aquele nervosinho assim na bochecha. Aí você pode, né? Tem tubetes, tem os bites do Trento, tem tubetes também, tem M&M. Você pode usar a criatividade fazendo sacolinhas também com essas delícias. Esse Trento aqui, você tem chocolate ao leite, você tem meio amargo, tem o branco. Eles são com waffles, né? Eles ficam crocantes, ele é bem recheadinho. Então, assim, usando a criatividade, nós vamos usar o cone de sorvete para brincar com isso. E você pode fazer de várias formas. Você pode, assim, né, dessa maneira... ele simplesmente é a base, né, do sorvete. Eu adoro essa casquinha também. E você pode cobrir de chocolate. Pode passar no pincel, pode mergulhar, pode colocar o chocolate aqui dentro, pode fazer trufado. Aí existem várias maneiras. Hoje aqui eu vou fazer coisas bem simples para que você também possa fazer em casa, tá? Sacolinha, essa sacolinha transparente, porque a gente quer mostrar o que a gente vai colocar dentro, tá? Você pode apenas colocar os doces aqui dentro, marshmallow, jujuba, o que você quiser aqui dentro e fechar com um laço de fita bem bonito. Ou você pode assim, ó, com o próprio cone. A gente vai fazer justamente isso. Você vai fazer o sorvete de marshmallow, né? Esses aqui eu coloquei até uns caindo aqui embaixo, doce de abóbora. Por exemplo, para quem não curte os doces tradicionais de Cosme Damião, tem essas opções e você encontra tudo lá na Nova Mix. Então, a ideia é justamente trazer um pouquinho desse diferencial, porque o tradicional você também encontra lá. E ó, tá num precinho muito legal, viu? A gente vai mostrar daqui a pouco as promoções e você vai ver que doce de amendoim, o doce de abóbora tá em promoção, tem muita coisa boa, porque já tem que ajustar, né? Deixar tudo certinho. As sacolinhas também lá você encontra, porque é segunda-feira, então tem que passar o sábado e domingo aí montando essas sacolinhas. Eu vou fazer assim, eu vou fazer sorvete de marshmallow. Aqui você pode, ó, colocar as jujubas aqui dentro. Vou pegar uma coloridinha aqui. Você pode colocar as jujubas aqui dentro e completar fazendo o marshmallow. Ó. Aqui. Ó. Fazendo o sorvete. E aí, você vai só embalar. Se quiser colocar, ó, um doce de abóbora aqui em cima, também pode. Se você quiser o marshmallow redondinho, é só esconder ele assim, porque ele é maleável, e fazer, ó, só como se fosse o próprio sorvetinho. Tem como brincar com a criatividade, com todas essas guloseimas, fazer realmente dar certo. Esse aqui colorido, ele fica super bonito. Ó, esse aqui é colorido e recheado, tá? Ó, ele é recheado, tá vendo ele na mãozinha ali do o marshmallow, segurando o marshmallow. Ele é coloridinho, né? Todo enroladinho e tem uma gelatina ainda por dentro. Então, assim... a dica de hoje é justamente você aproveitar as promoções e brincar com a criatividade. Esse aqui eu vou colocar também marshmallows aqui do lado. Vou botar uns coloridinhos aqui, umas borboletas, porque é primavera. Tem de tudo, gente. Tem florzinha, tem coração. Aí você realmente pode usar a criatividade. Ó. Aí tem fita de cetim,
que você encontra. Tem esse fitilhozinho que é mais barato e você pode colocar dois ou três para dar volume. Tem desse tipo aqui que é mais grossinho, tá vendo? Eu vou botar aqui esse grossinho. Deixa eu amarrar para você ver como dá um charme e um toque bem especial. Deixa eu amarrar aqui que eu preciso de uma... Ó. Ajusta. Preciso aqui de um tempinho. Pronto. Ó. E aí a gente dá um nozinho. Eu vou botar esse fitilhozinho maior. Que aí a gente vem com uma faquinha e faz aqui um enroladinho. Pera aí que eu vou mostrar. Peraí, deixa eu pegar aqui outro fitilhozinho, menorzinho. Gente, doe, né? Faz a sua parte. Tem gente que faz promessa, cada um de uma maneira especial. E se você não quer os doces tradicionais, você tem uma infinidade de produtos lá na Nova Mix que você pode fazer essas delícias de uma maneira bem criativa. Então, ó, passou na Nova Mix, tem promoção, tem novidade. Tô fazendo bem assim para ficar bonito. Cuidado, né? Se você não tem habilidades com a faca, uma régua também dá certo. Aí é brincar. Quer saber? Brincar de ser feliz. Ó. Brincar de ser feliz. Aí você faz o sorvetinho também dessa forma aqui especial. Usando, ó, tem esse aqui também que você pode fazer laços bem bonitos. Ah, não tenho habilidade em fazer laços. Faz, já compra a fita pronta, que é só você puxar assim e fazer um lacinho bem especial. E tem todas as cores, tem marshmallow de várias cores diferentes, tem os redondinhos, tem os de colocar na... para assar, né? Aqueles mais quadradinhos, que também ficam super bonitos. Tem jujuba, tem os doces tradicionais. Você pode colocar M&M ali para encher. A questão é, vá à Nova Mix e aproveite tudo e muito mais para você ter todas essas delícias à sua disposição. E monta os saquinhos de Cosme e Damião. Vamos mostrar as promoções? Porque tem muita coisa boa, tem muita oferta e você pode aproveitar. Nova Mix, Cosme e Damião esperando por você. Olha, tudo isso à sua disposição em todas as lojas Nova Mix. Tem a margarina Delícia por R$ 11,49, a embalagem de 1 quilo, margarina Delícia 1 quilo, R$ 11,49. Leite condensado Triângulo, R$ 3,49. Leite condensado Triângulo, R$ 3,49. O creme de leite Piracanjuba, por R$ 2,29. Creme de leite Piracanjuba, 200 gramas. R$ 2,29, está num preço muito bom esse creme de leite. Paçoca Paçocrem com 50. Aí já entra, ó, no Cosme e Damião. Essa paçoquinha é uma delícia. E uma embalagem com 50 você leva por R$ 15,99. R$ 15,99 a paçoquinha. O doce de abóbora, esse que eu tô mostrando aqui, por R$ 17,99. Também a embalagem com 50. Doce de abóbora, R$ 17,99. O pé de moleque crocante, também embalagem com 50 unidades por R$ 16,99. Pé de moleque, R$ 16,99. E aí já entra uma linha para as confeiteiras. A panelinha Blue Max, R$ 16,99, para você mexer cremes, né? Ela é ótima. Panelinha Blue Max,
por R$ 16,99. O raspador triangular, que tem as bordas, né, essas serrinhas na borda, também para você dar formatos em bolos, R$ 4,99. Raspador triangular, R$ 4,99. E essa folha antiaderente de silicone, que também para quem faz biscoitos, quem faz várias coisas que a gente precisa levar para assar e não precisa ficar untando, né, tabuleiro. É um ótimo investimento na cozinha, uma folha antiaderente de silicone. R$ 35,90. Tudo isso você encontra nas três lojas da Nova Mix aqui em Nova Friburgo, no Prado, Olaria e também no Paissandu. Uma loja linda para você também em Teresópolis e mais duas no Rio de Janeiro. Então não tem como você ficar sem todas essas promoções da loja Nova Mix. Tudo isso para você aproveitar no Cosme Damião. É uma ótima lembrancinha para você dar até em aniversário de criança. E você pode fazer isso empreendendo, pensar nas guloseimas com o artesanato e fazer dar certo. Vale a pena, gente. Passa na Nova Mix. Pesque as ideias, use a sua criatividade, que eu tenho certeza que vai dar certo. Antes da gente ir para o intervalo comercial, que tal um pouquinho mais de Bruna Bento para a gente aproveitar essa chegada da primavera, né, de uma forma tão diferente, uma primavera cheia de ventania, uma primavera onde as temperaturas despencaram no dia de hoje, mas amanhã já está melhor. Então, tudo isso é importante, né? Vivemos em harmonia também com o meio ambiente. É importante a gente preservar tudo isso. A nossa transmissão pelo Instagram da loja Nova Mix vai terminar depois dessa da Bruna Bento, viu? Para você aí de casa também que tá através do nosso Instagram, aproveitar um pouquinho mais o ensejo desta primavera que chega hoje de uma maneira muito especial. Daqui a pouco a gente está de volta. A decência, a decadência, hoje andam como um só. Posso sentir a clemência por um mundo melhor. Os meus olhos viram e meus ouvidos puderam escutar o prado de um povo querendo se libertar. As balas que os atingiram tentando os fazer parar. E aqueles que decidiram por então me sufocar. Então entenda, menina, isso não é um ócio planetário. As feridas que nos causam não podem ficar para trás. A senzala e a chibata não estão a sumir. Hoje em dia só se mudam em algo que possa nos ferir. Imperatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. Friburgo Shopping. As mais bonitas lojas. As melhores marcas. O shopping que está sempre pensando em você. Venha para o Friburgo Shopping. O shopping da praça. Sua frota ou seu veículo rastreado em qualquer lugar com tecnologia Sistal. Tudo em tempo real com diversos controles e relatórios. Exclusivo atendimento local 24 horas. Sistal, tecnologia em segurança para sua empresa, casa e veículo. Tudo bem? Tudo bem.
Apenas use sua máscara ao estar fora de casa. Mantenha afastamento social sempre que possível. Lave bem as mãos com água e sabão. Ou use álcool 70, preferencialmente em gel. E cuide ainda mais dos grupos de risco. Lembre-se, o vírus segue por perto. Portanto, fique longe de aglomerações. Viver com saúde é tudo de bom. Unimed Nova Friburgo. Cuidar de você. Esse é o plano. Eu sempre pensei que para eu ter a minha própria moto, eu precisaria me esforçar muito, economizar em tudo e viver em função disso, sabe? Mas descobri o consórcio da Yamaha e vi que tinha uma forma mais fácil de realizar meu sonho. A Yamaha Consórcio tem muitas opções e modelos de parcelamento. E depois que dei o lance e fui contemplada, diminuiu ainda mais. Essa moto mudou minha vida. Agora eu tenho mais tempo e liberdade para curtir. Yamaha Consórcio. Com você nas suas melhores conquistas. Você nas suas melhores conquistas. Interatriz das Louças, onde você encontra tudo o que precisa para a sua casa. Utilidades em geral, eletrodomésticos, artigos de decoração, artigos de cama, mesa e banho, além de toda uma linha de produtos voltados para hotéis e restaurantes. Temos também uma linha completa de presentes para a sua lista de casamento e chá de panela. Imperatriz das Louças, no coração de Olaria, 2522-6582. Friburgo Shopping. As mais bonitas lojas. As melhores marcas. O shopping que está sempre pensando em você. Venha para o Friburgo Shopping. O shopping da praça. Sua frota ou seu veículo rastreado em qualquer lugar com tecnologia Sistal. Tudo em tempo real com diversos controles e relatórios. Exclusivo atendimento local 24 horas. Sistal, tecnologia e segurança para sua empresa, casa e veículo. Tudo bem? Tudo bem. Mas use sua máscara ao estar fora de casa. Mantenha afastamento social sempre que possível. Lave bem as mãos com água e sabão. Ou use álcool 70, preferencialmente em gel. E cuide ainda mais dos grupos de risco. Lembre-se, o vírus segue por perto. Portanto, fique longe de aglomerações. Viver com saúde é tudo de bom. Unimed Nova Friburgo. Cuidar de você. Esse é o plano. Eu sempre pensei que para eu ter a minha própria moto, eu precisaria me esforçar muito, economizar em tudo e viver em função disso, sabe? Mas descobri o consórcio da Yamaha e vi que tinha uma forma mais fácil de realizar meu sonho. A Yamaha Consórcio tem muitas opções e modelos de parcelamento. E depois que dei o lance e fui contemplada, diminuiu ainda mais. Essa moto mudou minha vida. Agora eu tenho mais tempo e liberdade para curtir. Yamaha Consórcio. Com você nas suas melhores conquistas. Toda manhã está de volta e olha só, já estão aparecendo as pontinhas das flores aqui. Por quê? A primavera está no ar, né, gente? E coisa boa é a gente sentir esse perfume, sentir essa coisa nova, né, que vem assim no ar. É diferente. As cores, os aromas, cada um traz uma particularidade diferente. E é claro que não poderia faltar aqui no programa de hoje a Camila Porto para justamente falar dessa floração. Ela é engenheira agrônoma e vai trazer um pouquinho, né, dessa primavera para a gente aqui no Toda Manhã. Seja bem-vinda, Camila. Muito obrigada, Luciana. Coisa boa tê-la aqui. Sempre um prazer. Sempre trazendo cores diferentes, perfumes maravilhosos. Fala um pouquinho da primavera. Parece que, assim, com as flores, o ser humano também quer brotar, né? Sim. A gente quer se mostrar de uma maneira também especial. Sim. É, depois do inverno, né, que tudo costuma ficar um pouco mais adormecido, sim, a natureza como um todo, né, se renova nesse período da primavera, né? As plantas começam, algumas a brotar, a maioria a florescer. Até no reino animal, né, a gente tem agora, nesse período, muitos nascimentos, né, de aves que começam a ter essa renovação, né, de
dos seus filhotinhos. O ambiente muda, né? Completamente. E, assim, essa primavera meio atípica, né? Que chegou... Começamos... Né? Chegou desde ontem com esses ventos fortes. Isso não é normal, né, Camila? Não, não. A gente começa agora, né, a ter uma temperatura... vai esquentando, vai ficando mais úmido. Sim. O fotoperíodo mesmo, né? Que é o que faz as plantas florescerem. Vão ficando dias e noites iguais. Uhum. De comprimento, né, de duração de luz. Sim. Mas começamos assim meio esquisitos, né? Frio e muito vento, né? Muito vento. Geralmente os ventos vêm em agosto, né? Todo mundo fala muito dos ventos de agosto e isso acontece assim muito assim, tá muito atípico realmente para setembro. Mas a gente tem uma terra aqui em Nova Friburgo muito boa para as plantas, né? Muito boa para as flores. Conta isso um pouquinho para a gente. O que tem em Nova Friburgo, Sim. que nós somos considerados aí a segunda cidade, né, no Brasil inteiro, de flores de corte. E tudo isso aqui está aqui na nossa terra. O que tem aqui de bom? É, principalmente a temperatura, né, que é bastante amena, né, se a gente considerar com o resto do estado, por exemplo. Sim. A gente tem uma temperatura muito boa, bastante umidade, né, nossas águas, né, a gente tem bastante água aqui em Nova Friburgo. E também, assim, eu acredito isso às famílias, né, tradicionais ali da região de Vargem Alta, a gente tem em Conselheiro Paulino também, que trazem isso, né, de várias gerações, né, essa sabedoria do cultivar para as flores e outras culturas que a gente tem aqui. Em Conselheiro Paulino, nós temos? Conselheiro Paulino também a gente tem. Olha que legal. A gente tem famílias assim, bem tradicionais de rosas. É bastante interessante. Que eu não sabia de conceder, saber Amparo, Vargem Alta, Sim. né? A gente logo pensa numa área rural, Sim. não é isso? E aí, em Conselheiro Paulino, a gente tem o plantio família, também. É. Olha que interessante. Você sabia disso? Eu não estava sabendo disso. Olha só que coisa boa. E, para mostrar tudo isso, é que a Camila vai entrar no time da TV Zoom, viu? A Camila vem trazer a sua sabedoria, a sua experiência, todos os seus estudos, né, nessa vida toda que ela se voltou para essa área, ela vem trazer um pouquinho de tudo isso aqui para a gente na TV Zoom. Vamos falar do Zoom Rural. Nosso filhinho. Isso aí. Conta pra gente, pelo menos um pouquinho, né? Já não deixaram eu mostrar a vinheta pra não é que se diz, lançar antes da hora. Vamos deixar todo mundo curioso. Isso. Mas qual é a principal proposta do Zoom Rural? Olha, o Zoom Rural, ele vem, assim, para poder atender, né, um anseio que partiu da Cianf, Sim. que é de fortalecer esse elo agrícola, né, tanto dentro da associação como na cidade, né, como a gente tem, nós somos campeões em produção de diversas culturas aqui Sim. dentro do estado, né, fazemos parte do Cinturão Verde, que abastece a região metropolitana aqui do estado, e muita gente não sabe, né, e até mesmo os produtores rurais, né? a gente quer trazer essa valorização para ele, né, a gente entrevistou alguns produtores e, assim, dá muito gosto de ver como eles ficam felizes de serem reconhecidos Sim. dentro desse programa, né. A gente tem também, a gente vai trazer alguns técnicos, especialistas dentro daquela cultura para tirar dúvidas tanto dos produtores quanto também, né, do pessoal de casa que tiver alguma dúvida a respeito, informações nutricionais, né, para exatamente incentivar que se consumam esses produtos e que consumam produtos locais, né. A gente tem muitas preciosidades aqui em Nova Friburgo, né, algumas que são conhecidas, como a couve-flor, o morango, o mel, mas a gente tem também o shiitake, que está despontando, a gente tem algumas culturas que... Os cogumelos, que... né, no geral, shiitake, shimeji, Sim. né, são... Eu adoro esse mix de cogumelos. O Paris aqui a gente também tem, aquele branquinho mais redondinho. Sim. A gente tem tudo isso aqui. É muito rico.
A produção animal, que quase ninguém destaca, né? Ovos caipiras, a gente tem o queijo, né? O leite, a caprinocultura, enfim. São várias áreas que Nova Friburgo tem esse destaque. Eu recebi aqui na cozinha, né, a Sabrina da Granja Barcelos, e ela mostrou assim umas fotos que as galinhas, elas são criadas soltas, né? São galinhas saudáveis, que a gente chama. É tudo galinha caipira. Gente, as galinhas até carinha elas têm, assim, sabe? Por isso que elas fazem ovo bom. Sim, isso é bastante comum. A gente acha que não, mas é bastante comum até em grandes, né? Com o gado de corte, por exemplo, de receber massagem, de ser aclimatizado. Porque isso também influencia na carne, né? Na produção do leite. É importante, né, Camila, a gente pensar que o consumo consciente de tudo... É importante. A gente fala aí da questão da carne, por exemplo. Carne é bom, carne é importante, né? Ela faz parte da nossa alimentação, só que ela tem que ser consumida de forma consciente. Sim. Uma vez de forma consciente, a gente não tem desmatamento, a gente não tem, né, esse impacto todo ambiental. Sim. E é isso tudo que o programa vai trazer. Né? Desde a produção... até a mesa do consumidor, né? Sem a gente dúvida. Vai destacar também algumas questões da comercialização, né? Dessa questão do consumir localmente, para a gente estar dando uma ênfase, né? a esse elo da cadeia que às vezes a gente... Os restaurantes, né, de Nova Friburgo, a gente recebeu também no mês de julho todo, aconteceu o Festival Gastronômico de Inverno na cidade. Todos os restaurantes que eu recebi aqui, foram mais até de 70 restaurantes que participaram, né, do projeto, todos eles vão ao produtor. Todos eles vão buscar isso no produtor, ou o produtor leva, né, fresquinho para o restaurante. É o que chama, até mundialmente falando, da cozinha de fazenda, né? Que você vai montar o seu cardápio, né? O restaurante monta o seu cardápio, até às vezes de acordo com o dia. Aquele dia o brócolis não chegou, mas chegou a couve-flor. E aí ele vai montar em cima daquilo que chega fresco. Isso não tem preço. A gente tem também, dentro, né, desse quadro que a gente vai tratar desse produto, algumas opções também, né, de gastronomia, exatamente para que se consumam produtos da estação, né, que são mais baratos e têm até um valor nutricional melhor, né, porque eles são colhidos na época certa. E o comensal, né, no caso, o quem vai ao restaurante, ele também tem que pensar desta forma. Né? Quanto mais você tiver esse consumo também inteligente e consciente, você vai estar envolvido, né, no que a gente tanto fala aí, que é o meio ambiente. E é essa a proposta do programa. Lembrando que a associação comercial, a gente fala muito assim, associação comercial. Na verdade, a CIANF, né, ela é a Associação Comercial, Industrial e Agrícola de Nova Friburgo. Então, ela engloba todo esse perfil, né, empresarial da nossa cidade de uma maneira muito ampla. E essa é a proposta justamente do programa, mostrar um pouquinho dessa área rural de Nova Friburgo, que é maravilhosa. E a gente precisa conhecer. Sim, fico muito feliz. Eu tô doida para ir nas plantações de morangos. Tô doida, não consegui ainda, mas tô esperando um pouquinho, que agora... outubro, novembro, que começa a ficar mais forte, não é? Isso. Tô doida para ir lá na Doçuras da Sueli, comer aquelas tortas maravilhosas. E é também proposta da gente destacar essas atrações turísticas daquela região, né? Exatamente. Se a gente vai falar da couve-flor, a gente foi em Salinas, a gente falou do Parque Estadual dos Três Picos, que é uma opção, né, para quem está em casa também conhecer e visitar essas... Fazer o turismo local, isso, né? Tem uma pousada lá no Três Picos, que é do Márcio, um amigão meu, que... Assim, ele abre a casa dele para as pessoas poderem conhecer, né? E vai a vários lugares lá, como o turismo rural, ecológico, de aventura. A gente tem tudo isso aqui na cidade. Tudo isso, né? Tudo isso. A gente só precisa conhecer. E através do Zoom Rural, você vai com a Camila
desbravar tudo isso que você não conhece e precisa conhecer. Em breve, né, Camila? Muito em breve. Muito em breve. Pãozinho quentinho saindo do forno. Tá saindo do forno, tá acabando de ser editado e em breve você vai ver aqui na telinha da Zoom. É claro que a gente vai anunciar na nossa programação, nas redes sociais, para que você não perca. Eu não vou perder esse programa de maneira nenhuma. Ai, que bom. Muito obrigada, viu, mais obrigada uma vez pela você. Sua presença, pelas flores. Hoje você trouxe quase os nomes, adoro os nomes científicos dela. Ela traz cada nome... Hoje a gente trouxe aqui algumas, as astromélias e as que o pessoal chama de flor do campo, né? Que são a crisântemo, o monsenhor, então tem um pouquinho de cada coisa. E ali no canto, algumas tropicais, que olha, tem que coisa mais linda. A vou até estreliça, botar o bastão do imperador, as orquídeas e aqui uma flor de uma bromélia, que parece um abacaxizinho aqui. Ai, essa aqui? Olha que coisa linda! Linda, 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 olha, embaixo aqui. E as orquídeas bem tradicionais aqui da nossa terra também, né? Essa orquídea, ela é bem conhecida. Na casa da minha sogra, ela tinha um muro cheio dessas orquídeas aqui. Coisa mais linda. Obrigada mais uma vez pela sua Obrigada presença você, e pela até a próxima. Oportunidade. Boa sorte. Eu dou sorte, eu sou pé quente. Ai, e eu dou sorte tudo que a gente lança aqui, viu? Sim. E seja bem-vinda sempre. Até Obrigada. A próxima. Até. E você aí de casa, no próximo bloco, vamos bater um papo com a Bruna Bento, que está aqui com a gente, trazendo a sua voz maravilhosa, despontando aí nesse meio musical. Vamos falar depois, né? O videoclipe já está assim com um monte de visualização. Daqui a pouquinho a gente volta falando sobre isso. A Audiosserra é o lugar perfeito para você que precisa de reabilitação auditiva. Profissionais treinados, especializados e equipamentos de ponta. A garantia de uma experiência completa que pode te oferecer aparelhos com tecnologias incríveis, super discretos, perfeitos para os seus melhores momentos. Escute o que a vida tem de melhor para te dizer. Audiosserra 999199417 2528-7359. Friburgo Shopping. As mais bonitas lojas. As melhores marcas. O shopping que está sempre pensando em você. Venha para o Friburgo Shopping. O Shopping da Praça. Aqui no Varejão você ganha tempo para a sua construção, para a sua reforma, desde o projeto até o acabamento. Aqui tem louças modernas e de muita qualidade. Os pisos são lindos, resistentes e de muita variedade. Tudo para pronta entrega. Material para pintura em geral e entrega em toda a região. No Varejão da Construção você encontra qualidade, prazo e ótimos preços. Varejão da Construção. Preço bom. Tudo bem? Tudo bem. Mas use sua máscara ao estar fora de casa. Mantenha afastamento social sempre que possível. Lave bem as mãos com água e sabão. Ou use álcool 70, preferencialmente em gel. E cuide ainda mais dos grupos de risco. Lembre-se, o vírus segue por perto. Portanto, fique longe de aglomerações. Viver com saúde é tudo de bom. Unimed Nova Friburgo. Cuidar de você. Esse é o plano. Escolhi a Yamaha para ser a minha parceira e me ajudar no trabalho, além de poder curtir a vida com emoção. Como eu fiz, foi fácil. Eu optei pelo consórcio Yamaha e pagando um pouquinho por mês, deu mais que certo. E com um prazo que ficou bom para mim. Até que fui contemplado e pronto. Agora, tenho mais independência e posso viver a minha vida com liberdade e tempo para fazer tudo o que eu gosto. E com quem eu gosto. Yamaha Consórcio. Com você nas suas melhores conquistas. De volta com o Toda Manhã e ela está aqui novamente com a gente aqui no programa para falar um pouquinho dessa carreira que está despontando e, ó,
vai dar o que falar. Aliás, já está dando, né, o que falar. Começou o nosso programa de primavera, trazendo a sua voz doce, maravilhosa, Bruna Bento. Eita, nós! Está de volta. E aí, bom dia. Bom dia. Aqui de novo. Bom dia. E de lá para cá, ó, tem mais ou menos um mês que ela teve aqui. E quando ela teve, o videoclipe estava com 14 mil visualizações. Quanto que está agora? Agora a gente está com 23 mil e subindo. E subindo. Quase. E a gente pretende chegar aí uns 50 mil, né? Por aí, por esses meses agora pela frente. Sim. E com certeza a gente vai conseguir, né? Sim. A gente não pode desistir. Sim. Agora, você já saiu em jornal? Como é que está acontecendo isso tudo, Bruna? Isso. Eu venho postando, né, na minha plataforma, jogando algumas manchetes lá. Uhum. Eu fui destaque em alguns jornais fora do Rio, né? Legal. Fui destaque em jornais de São Paulo. Legal. Também em jornais de Minas, né? Tá tudo lá no meu Instagram. Eu também consegui aí passar minha música na rádio aqui de Friburgo. Ah, que legal. Ela passou já duas vezes aqui. Qual rádio que está? Que tá. Foi na Rádio FM, a 107.5. Ah, sim, sim. Então, a minha música toca lá. E foi a pedido de um fã, um seguidor meu, que pediu a minha música e ela tocou. E foi, eu fiquei assim, maravilhada, né? É engraçado a Bruna estar falando isso, porque quando a gente vê filme de bandas, até antigas, né? É, tipo Beatles, década de 50, The Who, um pouquinho mais, né, claro. E quando tocava na rádio, década de 70, assim, quando tocava na rádio, nossa, saía todo mundo super animado, né? Porque sim, isso chama a atenção, né? Sim. Aguça a vontade de conhecer o artista, né? Sim, as pessoas param, né, para... Poxa, quem é que tá cantando? Nossa, é daqui de Friburgo, que legal. Vai pesquisar, se interessa, sim, se inteira do assunto. Então, assim, é maravilhoso. Com certeza, Bruna. E o que, que você pensa daqui pra frente, assim? Então, eu quero muito investir na minha carreira. Tô botando tudo de mim nela. É, como eu já falei aqui várias vezes, eu tenho bastantes músicas, né? Uhum. Escrevi algumas, até ontem soltei uma lá no meu perfil, nos meus stories. Mas eu tenho essa ânsia de mostrar para todo mundo. Eu quero que as pessoas conheçam, não, né, somente a Bruna, mas eu quero que eles conheçam a letra, que eles conheçam aquilo que eu quero passar, que eles sintam isso. Eu tenho muita coisa para dizer, né? E eu só preciso de gente para ouvir, é uma coisa que eu sempre falo. Só preciso de gente para ouvir. E eu tô aí. A gente, né, quer te ouvir. Isso aí. Você leva ele onde você vai, né? Quase que uma faz parte de você, né? Sim, eu levo ele, né? Eu chamo ele de Derek Hale. Eu amo ele, gente. Assim, quando eu comecei a soltar vídeo, eu não tinha... eu cantava a capela, porque eu não tinha como jogar o playback. Então, eu ficava nessa, à mercê do que... Ai, vou postar, mas eu não sei tocar nada. Sim. Então, quando eu tive a oportunidade, eu comprei ele. Foi maravilhoso. Eu soltei vídeo direto, pessoal. Ele te dá uma ficou base, marcado, né? Ficou marcado, registrado. Bruno e o ukulele. Ele te dá uma base, assim, sim, né? Sim. Uma segurança até para você ir conquistando a gente. Isso, isso. E ele me ajuda nas minhas composições, né? Isso aí. Eu tenho a base, então eu só mando ver. Então, gente, vocês ainda vão falar muito de Bruna Bento, né? Vão ouvir falar e vão falar, vão pedir as suas músicas na rádio, vão entrar no Spotify e seguir. Eu já estou seguindo, né? Para a gente poder ver os lançamentos, né? Acompanhar isso tudo. A Bruna está se dedicando a essa sua carreira, que está começando de uma maneira já muito feliz. Isso é muito, muito importante. A Bruna tem só 19 anos, né? 18? 18 anos. Ela é mais nova que você ainda, Marcelo. Só tem 18 anos. Quer dizer, tudo está começando. Isso. E vai realmente trazer bons frutos para você. E que com a primavera, né, você possa florir ainda mais e sempre estar aqui com a gente. Com certeza. Viu? Seja sempre bem-vinda e obrigada, né, por aceitar também o convite para fazer esse programa especial aí de primavera. Eu que agradeço, tá? Sempre que eu vi aqui ou até mesmo quando não estiver,
eu vou ser sempre grata a vocês por esse espaço. Com certeza. E beijo na mamãe, hein? Sim, sim. Sua mãe, ela mandou um beijo também. Beijo pra ela também. Como é que é o nome dela mesmo? Marta. Marta, beijo pra você, viu? Você que tá aí corujando, com certeza. A gente leva a vida dos nossos filhos também no colo, né? Coisa boa demais. Vamos terminar o programa? Posso terminar? Vamos terminar o programa, então, com a música bem... Um medley, né, que você fez aí, juntando muita coisa boa para a gente terminar o programa de primavera. Vambora. E para você, uma ótima quarta-feira. Invista em você mesmo, aproveita essa primavera e busque florir também com né, o nosso meio ambiente. A gente se encontra na sexta-feira, se Deus quiser, com mais um Toda Manhã. Tô de máscara, mas eu mando beijo, ó. Um beijo com vocês, Bruna Bento. Que falta eu sinto de bem, que falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim, tão só. Oferecimento Unimed Nova Friburgo. Atenção ao calendário de vacinação. Esse é o plano. Friburgo Shopping. Perfeito para você. Muitas novidades te esperam aqui. E Nova Mix Food Service. Um mundo de oportunidades. Este e outros programas você assiste no aplicativo TV Zoom.